They win to Brasil. Pesquisa de campo. Oi? Esse é uma repórter atuante, essa bela jovem Júlia Brasil. Estamos esperando as escalações aqui, pessoal. Acho que eu não tenho colocado no canal do YouTube, tá? Não tava, não vamos fazer ao vivo. Tá muito, muita queda da internet aqui no sinal do Wi-Fi. Aplaudido. 44, Vitão. Aplaudido. 4, Rodrigo. É o Fascinado. 36, Clara. Opa, tá aplaudido. 14, Carlos Pereira. E aplaudimos. 28, Pedro Henrique. Aplaudimos. 7, Tyson. Baiano. 35, Alemão. Assim aplaudi. Mano Menezes. Aplaudi. 20, 12, Kender. É, 2, Heitor. Mais ou menos. 3, Kaique Rocha. Não muito, nem quem me reflou, de mim vaiou. Lisiero. Sem manifestação. 30, Johnny. Também. 26. 27, Maurício. 37, Lucas Ramos. 47, Caio Vidal. 77, Gustavo Maia. 9, Wesley Moraes. Maia. 18, Matheus Cadorini. A escalação do Internacional.